Que é isso? A Ladybug invadiu o Talking-Tom herói. Olha só, os movimentos são iguais. Mas olha, essa versão ficou até boa. Mas olha só isso. A Ladybug não tem nenhum sentido com o jogo. Tá no lugar do Ben. Misericórdia. Ei, quase morri. Epa, não vou pegar nenhum kart aqui não. Não é Mario Kart. Eu vou ver se tem Mario Kart no meu videogame. Eu quero ver o poder dela. Eu queria ver o poder dela. Peraí. Eu vou achar o poder. Eu quero ver o poder da Ladybug no jogo. Ladybug. Eita! Gente, eu tô falando sozinho. Eu sempre falo sozinho. Aqui é o poder. Vamos ver o poder. Oxi! O poder é igual da Ângela. Não, isso não é a cópia da Ângela não, né? Não, não quero. Tô falando sozinho de novo. Gente, que bizarrice é... Não, eu morri. Adeus, mundo cruel. Meu Deus, cadê o mamute? Eu quero esses guaxinins, só que mamute. Eu quero mamute. Gente, peraí. Eu vou pausar o jogo. Aqui. Gente, é verdade. É a Ladybug de verdade. Olha só a Ladybug. Gente, a Ladybug tá aqui. Aqui. Gente do céu. Como que a Ladybug foi parar no Talking-Tom, amigos? Epa. Olha só. A Ladybug daqui. Será que ela vai ficar pra sempre? Há 5 dias. 5 dias nada. Daqui 5 dias ela vai desaparecer. Essa é a nova atualização do Tom. Agora tem papel de figurinhas. Tá bom, chega.
Tom, Angela, Ben. Gente, a partir de hoje eu vou chamar. Peraí. A partir de hoje eu vou chamar o Ben de Bench. Gente, olha isso. Peraí. Deixou. Cadê a Ladybug? Não tem Ladybug. A Ladybug daqui. Gente, como que isso foi parar aqui? Peraí, eu vou pesquisar no Google. Aqui. Eu não uso muito o Google, mas eu vou usar. Aqui. Aqui. Vou pesquisar aqui. Como a Ladybug apareceu no Tom e peraí. Herói.